As redes IPs do Brasil estão já na nova era? Na nova era, na realidade eu posso te dizer que as empresas, de uma forma geral, estão cada vez mais conscientes, entendendo que o que a gente chama de terceira plataforma, né, ou que a Brocade também chama como novo IP, não é uma tendência, é uma necessidade. Todas as empresas, né, levando em consideração o crescimento explosivo de dados, big data, todas as tecnologias que demandam, na realidade, uma alta capacidade de processamento, elas pedem que a forma como as empresas investem em tecnologia, na realidade, tudo isso precisa ser revisto. Você não faz mais investimentos como se fazia antigamente, né? E a proposta da Brocade, de todas essas novas empresas que estão alinhadas com a terceira plataforma, é basicamente criar um ambiente que seja muito mais fácil de administrar, que propicie cada vez mais que as empresas ganhem agilidade no mercado de tecnologia e consigam, acima de tudo, usar os recursos internos de uma forma mais eficiente. Não faz sentido que um profissional, nos dias de hoje, tenha que se certificar em caixas, e sim em tecnologias, né? Então é uma grande mudança e é algo que as empresas estão cada vez mais levando a sério, né? Acredito que daqui para frente é uma tendência sem volta. Nessa nova era da rede IP, você considera a questão da migração do IPv4 para o IPv6? O Brasil até andou, houve uma evolução, mas ainda a migração ainda é pequena no Brasil? Ou você está sentindo que as empresas estão realmente agora, por conta até dessa demanda explosiva de tráfego de dados, pensando e investindo no IPv6? O IPv6, ele também é algo sem volta, né? Na realidade, existem várias outras tecnologias. Por exemplo, quando a gente fala de IoT, ou internet das coisas, wearables e todos os demais dispositivos que se conectam, né? Quer dizer, tudo isso passou a exigir uma demanda cada vez mais de IP. Então, IPv6 é uma necessidade. E como as empresas, elas querem cada vez mais se integrar com seus clientes, né? É fundamental que você esteja preparado para essas tecnologias. IPv6 é necessário para a continuidade da evolução de tecnologia de todas as empresas. E nesse cenário de armazenamento de dados, de big data, o quão importante é você ser open source? Muitas vezes, ser open source é na realidade a única opção de sobreviver, de crescer e de pagar o preço justo por aquilo que você precisa, né? A grande proposta e talvez a grande diferença da solução da Brocade em relação aos demais é que nós trabalhamos de uma forma realmente aberta, em cima de padrões que são realmente abertos, que propiciam que o cliente possa desenvolver aplicações para a inteligência do negócio dele, né? Então, fazendo uma analogia, é mais ou menos o seguinte: nós estamos trazendo para o mundo das redes, com essas tecnologias SDN, com os controllers, a mesma coisa que uma Apple Store, por exemplo, permitiu com que desenvolvedores ao redor do mundo pudessem desenvolver aplicativos extremamente interessantes, extremamente sofisticados, que mudam a forma como as pessoas interagem com a tecnologia. Então isso vai vir para o universo das redes. Em vez do profissional do futuro ter que se preocupar em configurar uma caixa, especializar numa caixa, ele vai programar a rede para que aquilo seja inteligente para o negócio dele, né? Então, você deixa de depender dos fabricantes para que exista uma evolução e você dá esse poder cada vez mais para o cliente final. Então, adotar plataformas open source é pagar o preço justo, é não ter que ficar preso a uma solução que a gente chama de lock-in, que vai fazer com que você cada vez mais tenha que ficar preso a uma marca ou um fabricante. O futuro não pede isso. O futuro pede agilidade, desempenho, economia. E tudo isso você consegue quando você trabalha com ambientes abertos. A rede definida por software, as SDNs, elas são um novo embate dos fornecedores de storage? Elas estão criando um novo mercado para vocês? Sem dúvida elas estão criando, porque na realidade o conceito do SDN nada mais é do que você permitir que a rede de fato seja inteligente, ela possa ser programada pelo cliente para atender a necessidade dele, né? Então, não adianta você investir em SDN se isso não estiver associado a um plano de negócio consistente baseado em plataformas abertas, né? O SDN nada mais é do que dar poder de desenvolvimento cada vez mais para o cliente final, né? Então, a contrapartida disso é que você vai cada vez mais tirar proveito das tecnologias
para resolver os seus problemas. Um exemplo claro, a Brocade ela tem uma plataforma de roteadores virtuais, tá? Que em cima de uma plataforma Intel comum de 2 anos atrás, ela oferecia um throughput de 8 gigabits. Sem você atualizar uma linha desse software, apenas atualizando o commodity, a plataforma de hardware commodity, que são servidores, máquinas virtuais, o mesmo software consegue entregar um desempenho 10 vezes maior, 80 gigabits por segundo. Agora, olha que quebra de paradigma, né? Então, o que que acontece? Agora você tem uma solução que ela evolui de acordo com uma plataforma que é basicamente commodity. Então a empresa ela não precisa pagar mais para obter o máximo da tecnologia. O mercado de storage, o mercado de armazenamento de dados está passando por aí por um momento de transformação. A aquisição da AMC pela Dell, no maior negócio da história da tecnologia pura, né, 67 bilhões de dólares, muda esse cenário. Para a Brocade, que é uma empresa que trabalha com a AMC, muda alguma coisa? Como é que você avalia esse momento? Para a Brocade, o impacto ele é positivo, porque tanto a Dell quanto a AMC, elas revendem produtos da Brocade em regime de OEM. Né? Então, de uma outra forma também, eu posso te dizer que são negócios complementares. A Dell ela é especializada num determinado segmento de mercado, ela tem uma linha muito forte de servidores num momento onde a gente sabe que daqui a 10 anos os data centers eles vão ser 70% software, 30% hardware. Né? Então isso traz um poder para essa nova empresa, né, extremamente significativo. Ela passa a concorrer com outras grandes empresas, porque o portfólio da AMC, focado em storage de alta capacidade, ela incorpora, junto com a Dell, uma oferta absolutamente abrangente para o cliente final. Então, para a Brocade é muito bom e eu creio que para os clientes finais também essa aquisição vai ser muito positiva. Todo mundo vai ganhar com isso. A consolidação acabou nesse mercado de armazenamento? Eu acho que não para por aí. Eu acho que tem mais coisa pela frente. Né? Tem novas tecnologias que estão surgindo e isso força com que novas consolidações aconteçam. É tudo uma questão de tempo.